O dia em que Hulk tremeu ao ver a torcida do Flamengo insana no Maracanã. Esse é o vídeo de hoje, vamos reagir aí ao segundo jogo das oitavas de finais da Copa do Brasil de 2022, Flamengo Atlético Mineiro. Um inferno no Maracanã. A torcida deu um verdadeiro show na entrada dos clubes. A festa foi uma das maiores que eu vi nesse novo Maracanã. Então vamos reagir juntos a esse conteúdo dele, Vídeos da Nação, o link na descrição. Quem não se inscreveu no nosso e no canal deles, vão lá no canal deles também, que é muito top conteúdo. Link na descrição, Vídeos da Nação. Vamos ver como foi a torcida do Flamengo neste jogo. Impressionante, impressionante até agora, a torcida fenomenal no Vamos Flamengo. Esse Vamos Flamengo é cantado às vezes no Maracanã duas ou três vezes, mas a gente vê a diferença para mais de 10 vezes foram cantados aí. E é impressionante o barulho, faixas, sinalizadores, bombas, bandeiras, é isso que o futebol precisa. Impressionante, até agora, repito, impressionante o que a torcida do Flamengo fez nesse vídeo. Tem muito mais vídeo para frente, vamos ver aí o restante, mas eu particularmente estou emocionado assistindo esse conteúdo. Vamos assistir o restante aí. Oh,
aulas de arquibancada. Repito, aulas de arquibancada. Essa é uma das maiores festas do novo, se não a maior festa do novo Maracanã. Impressionante mesmo. A torcida do Flamengo foi um 12º jogador. Teve a declaração do Gabigol no primeiro jogo que inflamou a torcida para esse segundo. E o Hulk tremeu na base, a verdade é essa. O Atlético Mineiro, que tinha um time mais formado que o Flamengo, era o início de trabalho do Dorival, lembro como hoje, mas a torcida empurrou o time se comportou como a torcida queria no Maracanã, jogando com muita raça, encurralou o Atlético Mineiro 2-0, fora o baile. Esse jogo foi um dos melhores, eu acho que esse jogo foi o melhor jogo do Flamengo no quesito torcida no ano de 2022, disparado, 2022 foi o melhor jogo, Flamengo e Atlético Mineiro no quesito torcida. Teve outros jogos também, mas esse foi diferente. Uma ressalva aí também para Flamanguás, que sustentou o canto em 7 minutos de vídeo, apenas duas músicas, ou seja, média de 3 minutos e meio, 4 minutos para cada música. Isso é impressionante. A torcida do Flamengo tem o costume de trocar de música por diversas, às vezes em 10 minutos são cantadas 3, 4 músicas, e a Flamanguaça sustentou o canto na bateria, a galera seguindo a Flamanguaça ali. Essa é a torcida do Flamengo que todo mundo quer ver cantando do início ao final do jogo, com a vibração 100% lá em cima. Então o vídeo de hoje é esse, galera. Se você gosta do nosso canal, gosta da nossa opinião, você já sabe, não vou precisar ficar repetindo. Quem não for inscrito, se inscreve para não perder nenhum conteúdo aqui do nosso canal. Torcida do Flamengo, saudações rubro-negras!